Pronto, rapaziada, tô aqui na rua da escola. Tá no maior trânsito. E eu tô atrasado ainda, mano. Só que o quê? A escola não quer deixar eu entrar pelo jeito. Até eu ficar esperando aqui, já bateu a hora do sinal e eu não tô dentro da escola. Bateu o sinal, tava dentro da escola. Fudeu. Olha o tamanho da subida. 6 horas da manhã. Pra falar que eu tô mentindo. Calma aí. 6 horas da manhã. 7 agora, né? Eu não tô na escola ainda. Hoje a diretora fala um monte pra mim. Não dá nada. Vambora, tem que gravar o vídeo. O diretor também não é muito chato, não. Mas também ele é muito daorinha, não fica a cara dele, não. Mas eu vou tentar gravar pra vocês. Eu vou tirar esse suportezinho. Porque esse suportezinho dá muito na cara que eu tô gravando. Aí eu mostro pros rapaziada, voltei aqui. Agora eu tô aqui indo pra quadra. Só que eu não vou pra lá, porque lá tem gente. Eu não posso ficar filmando. Calma aí. E eu não posso ficar filmando as pessoas. Aí então eu tô aqui, ó. Aí ali tá tendo aula. Aí ali tá tendo aula. Então eu não posso ir pra lá. Aí aqui nesse canto aqui tem gente também. Eu também não posso ir aqui pra lá. Porque ali tem gente. Então eu vou ter que ficar marzeando por aqui. Que ele é um fantasminha camarada. Tava com uns parceirinhos aqui, só que os parceirinhos me abandonou, mano. Eu não sei o que eu faço. Tem um professor ali. Só que a cheia do apoio não veio pra cá. Aí tem aula vaga, só que eu não posso ficar muito perto dos professores. E nem da tiazinha. Aí tem que ficar de olho toda hora aqui na parada. Pra ver se não vê ninguém enquanto o Dogão aparece. Rapaziada, eu tô aqui na escola agora. Nem gravei muito. Porque tá cheio de tia aqui. Soltei pela Malásia. Agora tá aqui na sala. Agora não vai gravar, não é fazendo logo a lição. Calma aí. Não vai conseguir. Pronto, tá zero. Ninguém vai ver nada. Tá com só aquela leve estirada aqui. Dá aquela leve empinada com a câmera. Aí acaba sendo minha cara, acaba sendo minha cara. Deixa eu ver. A Daniela tá fazendo um trabalho aqui de recortar um bagulho. Ah, é. Aí nós já recortou esse louro aqui, feito pra um caramba. E agora nós vamos recortar isso daqui. Eu ia tentar gravar nós ali na quadra, mas tá cheio de tia. Então eu vou tentar gravar só um pedacinho feito. Fala, rapaziada. Estamos aqui de novo. Nós tá aqui andando pela escola agora, né? Caiu uma aula vaga. Agora, o porquê da aula vaga, não me perguntem, porque nem eu sei. Mas ele tá aqui, o que ela tá arrumando, Fiat? Onde nós veio? Aquele peão de cria, tá ligado? Aquele peão que não pode faltar, galera. Já sabe, né? Nós tava em... Eu, você, o Maicon, o Henry e o Dogão. Só que o Dogão nem tchá. O Dogão entrou pra dentro. Mas nós tá sentado aqui agora. Aqui na quadrona. Bem no fim do mundo mesmo, aí é aqui na quadrona. Deixa eu só limpar a câmera aqui, né? Agora parece que tá bonito, né? Aí pra vocês que não conhecem minha escola, aqui tem um bagulho de galinha que ninguém usa. Aí aqui só ficam as galinhas feias. A galinha. Aqui, ó. Aqui a galinha. Aí com as galinhas. Ó, oh, tá até falando a galinha. Essa galinha daqui, ela é domesticada, ela até fala, gente. Oxi. Essas galinhas aqui diferentes. Aí fica uns macacos aqui do nada. Aonde o macaco tá agora, eu não sei. Mas fica macaco. Um dia eu vou mostrar pra vocês o macaco. Calma aí. Deixa eu ver. É preciso que eu não vou achar um macaco aqui, gente. Eu tenho que achar um macaco. Calma aí, gente. Eu vou achar um macaco.
Cadê o macaco? Ah. Cadê os macaquinhos pra ligar meu vídeo agora? Macaquinho pra ficar jogando bagulho nos outros tem. Agora pra ligar meu vídeo não tem. Cadê o macaco? Ah, mas vocês entenderam, gente. Aqui é pico com galinha. Ali é a casa de galinha. Ali é a casa de galinha. Calma aí, ali no próximo lado da parede. Ó, aqui é a casa das galinhas. Aí aqui é a outra. Mas acho que ali fica galo e aqui fica galinha, não sei. Ou é invertido. Mas o prato aqui eu não sei, não. Mas é casa de galinha, vocês entenderam. Vocês não é tolo, não. Mas fica cheio de sujeira, ó. Parece que a galinha tá morando na sujeira. Agora eu vou mostrar o quiosque. Quero ver eu voltar pra aquela aula de matemática. Agora eu vou mostrar logo o quiosque pra vocês, rapaziada. Aqui, ó, o quiosque é esse daqui, né? Que fica bem aqui atrás de tudo. Mas aqui é o quiosque. Tem a escada, mas eu nem gosto de usar a escada. O quiosque tá mó bagunçado, mano. Eu acho que tá mó bagunçado. Aí aqui nós ficamos sentados. Porque se nós sentar aqui, ó, ó, nós temos a visão de tudo. Nós temos a visão daqui, se nós ia bem aqui no meio, nós pega os povos indo lá. O povo aqui. Nós vemos os povos entrando também, polícia, diretor. Mas vocês entenderam. Acabei com a diretora passando ali, gente. Ei, amigo. Ô, Alexandre. Tem aula de quem? Da Mariana. Mariana. Ah, tá. Quem que tá aí cuidando de você? Por enquanto, ninguém. Mas você não tinha que ficar lá no pátio? Ah, ninguém falou nada, mas nós tá indo pra lá. Uhum. Só vem pra cá se alguém autoriza. Entendeu? Aí, rapaziada, tomei mó fuma agora. Os moleques do nono ali salvou nós. A tia ia catar nós no pulo. Só que aí ela perguntou pra nós em aula que a gente tava aula vaga. Só que nós não tá de aula vaga, o professor mandou nós pra fora. O porquê ninguém sabe. Mas aí nós fui ali. Vou gravar o quiosque pra vocês, que fica bem ali atrás ali, ó. O quiosque fica bem lá atrás, vamos lá. Nós fomos gravar, só que ela, a vice-diretora, embaçou. Mas o quê? É isso, rapaziada. Vou deixar na parte 2 aqui pra trás pra vocês.